caule verde da Embiratânia. Isso aqui é a emburana de cheiro, né? O camaru, alguns chamam, mas é a emburana de cheiro. Bom, e aqui nós temos a emburana de cheiro totalmente florida. Olha aí, só flores aí junto ao céu. Esse aqui é a emburana de espinho, viu? Ó, aqui é diferente, o caule tem a diferença, a pele é diferente, ela tem uns toquinhos tipo espinhos, mas é também uma outra espécie da emburana. Mostrei anterior a de cheiro e agora a de espinho. Bom, mas aqui está o que eu vim realmente atrás hoje. Essa beleza, agora que abri uma, mas tem um monte aí para abrir. A flor da Embiratânia, sempre é uma aventura vir aqui nesse período. E aqui eu tô bem pertinho dela, o sol tá ofuscando um pouco aqui, tá por trás da nuvem, tá totalmente contra o sol, devido a que eu tô aqui em cima da árvore, mas é aqui, ó. É muita beleza, meu Deus. Esse aqui é o botão, ele vai abrir amanhã. Esse botão aqui que eu tô mostrando agora, amanhã ele vai estar aberto. Esse aqui, mais aqueles outros ali, ó. Esses aqui todos são para amanhã, os maiores. Então amanhã ela vai estar bem branquinha. E esses outros pequenininhos é para os dias seguintes. Que a Embiratânia, né? Porque só isso aqui, aí são botões das flores. Mais uma vez eu volto para a nossa beleza aqui. Linda. Olha só que explosão de show. Meu Deus, que maravilha!